E a sustentabilidade, Lelé, que está tão na moda, quando tem coisas novas, é uma coisa que sempre teve nos seus projetos. Sempre teve, mas de uma forma diferente dessa, que tá tão... O que mudou? Não, eu acho agora que o jeito, eu acho que fazendo uma coisa de captação de... Coletor solar, que ele resolveu o problema da sustentabilidade. Quando na verdade sustentabilidade é uma coisa completamente diferente. Até a forma de construir, ela está ligada à sustentabilidade, né? De você não fazer um prédio que gaste mais energia. Ou que gaste mais matéria-prima, né? Então tudo isso é sustentabilidade. A boa arquitetura, ela tem que ser sustentável por princípio. É uma, eu acho que é um dever do arquiteto. Tem que estar no projeto. Acho que é que é. E aí as condições podem variar de lugar para lugar, né? Agora essa coisa de repente você achar que põe um catavento na sua casa e que resolve o problema de energia, essas iniciativas têm que ser iniciativas coletivas, né? Não podem ser individuais. São muito caros para ser individuais. E o resultado é sempre de desperdício. É desperdício, porque ninguém... Quer dizer, quando você trata uma ação coletiva, integrada, como tem que ser no caso... De a captação de energia, né? Você distribui essa energia da forma correta. Quando você faz isso individualmente, né? Você só está distribuindo para si. Então vai haver períodos em que você vai desperdiçar e outros que você vai consumir a mais. Uma pessoa só não tem essa. Então sempre ocorre isso, o investimento ser maior. Né? Então esse tipo de, para mim, essa coisa de sustentabilidade, quando se trata da forma de captar energia, eu acho que tem que ser coletivo, não pode ser individualizado num projeto, numa casa. Às vezes sim, mas não é que isso vai resolver o problema, sabe? Isso não resolve o problema é outro. Para mim, sustentabilidade em arquitetura é um bom projeto. É um projeto feito evitando sol nas fachadas envidraçadas, porque elas acabam armazenando calor. Depois tem que botar o ar-condicionado, que gasta muito mais energia para tornar aquele ambiente confortável, né? Então, o que é isso? Isso aí é projeto. Acho que quando a gente vê esses projetos todos envidraçados, por aí que agora é moda fazer essa coisa de vidro, né? A gente fica, como é que está o discurso da sustentabilidade aí? Né? Esses vidros, por melhor que sejam, eles absorvem energia. Até você acabar fazendo um vidro opaco espelhado completamente que não se arranha nada. Aí reflete o calor. Aí reflete o calor pro vizinho. Então, é um beco sem saída, né? E tanta discussão, né, em torno da sustentabilidade, tanto ao E, e não se trouxe nada de novo, né? Porque o cerne da questão, na verdade, não é novo. Existia o Brissolé, Le Corbusier inventou os Brissolés, divulgou os Brissolés, quanta gente fez o Brissolé. Esse prédio, por exemplo, do tribunal, não tem nada de vidro espelhado, nada disso. Ele tem Brissolé, que eu acho que ainda é uma coisa que funciona, que evita que o sol bata na janela. E você possa conviver com aquele calor do Salvador, né? Agora, os prédios lá estão todos envidraçados. Agora se fez um shopping lá, que era todo de pastilha, e eles envidraçaram todo por fora. Shopping bar. Então, mudaram a cara, enveloparam o prédio de vidro. Agora o prédio é de vidro. E por trás é todo de pastilha. Tudo alvenaria, não são janelas. Não, é tudo. Não, eles envidraçaram por cima do prédio acabado agora. Não tem janela. Uma pele. É apenas para dizer que é de vidro. Modernizaram. É. E as discussões não param de acontecer sobre sustentabilidade. Só se fala nisso, né? É, eu acho que é um discurso assim muito complicado da gente lidar com ele, né? Porque existem outras pessoas, por exemplo, que defendem, de repente, uma construção mais rudimentar, né? Feita com materiais mais primitivos. Isso também é uma coisa que a gente nós estamos num mundo que tem que ser industrializado, isso aí não tem saída, né? Então é preciso escolher processos de industrialização também, né? Que permitam você resolver tecnicamente os prédios corretamente, né? Agora,
querer retornar, fazer construção de bambu, essas coisas. Também não é assim. Eu acho que também não é, porque não adianta você pôr mais resistência que tem. O bambu tem resistência à tração, tudo bem. Os japoneses fazem até construção, o bambu trabalhando a tração como se fosse ferro. Né? Então eu acho que isso tudo é possível fazer, mas não é uma solução. E a sustentabilidade também precisa ser, acho que você colocou bem, Rodrigo, tem que ser vista a nível de um conjunto de coisas. Claro. Acho que no mundo de hoje a gente não pode pensar mais nada fragmentado. Em medicina, medicina é um terror, né? Eu convivo com medicina, tive que aprender muitas coisas em medicina. Harold também. Mas é um terror, porque os diagnósticos, hoje em dia, eles são feitos tudo à base de super equipamentos, né? O médico não sabe fazer mais uma anamnese, não sabe mais extrair do doente as coisas fundamentais para ter um tratamento mais econômico, mais eficaz e mais decente. O médico não sabe mais fazer isso. Quer dizer, lógico, quando eu falo em geral, existem aqueles que fazem. Mas eu acho que todas as profissões generalistas, por exemplo, o médico clínico, né? O que é o médico clínico? O médico clínico é que vê o paciente, vê a sua história, que conhece a sua história, que consegue integrar. O arquiteto é o construtor. O arquiteto é esse coordenador. Né? O médico clínico está se acabando. Como o arquiteto está se acabando fazendo, agindo dessa maneira. Então, qualquer dia vai haver uma outra coisa, mas não é mais arquiteto. Arquiteto, dentro da minha concepção, que ainda na escola se ensinava assim, quando eu fui aluno, é esse profissional generalista que vai fazer a integração de muitas informações, vai criar um diálogo entre os vários especialistas, vai saber a língua de cada um, né? E vai estabelecer essa ação coordenada. Isso aqui eu acho que é o arquiteto, ou eu estou enganado. A propósito desse generalista, Leandro, sua experiência, você mexeu na favela, nas periferias, até fez obras sofisticadíssimas na Rede Sara. São temas bastante distintos e quase diametralmente opostos do ponto de vista do resultado. E o generalista, e você, na sua experiência, para enfrentar esses diferentes aspectos da prática profissional, você tem metodologias diferentes, você enxerga essas coisas de modo diferente, você trata uma favela como um Sara do mesmo modo? Sua questão é muito pertinente, mas eu acho que quando a gente incorpora essa ideia de que é generalista, né, eu acho que a gente tem que raciocinar em cada situação de uma forma diferente. Lógico que quando eu vou mexer com o hospital, principalmente esse da rede, porque eu me aprofundei muito na questão médica, né? Hoje, outro dia até, só fazendo um parênteses, eu fui era uma residente que foi me atender lá no INCA, lá no Hospital do Câncer, no Rio de Janeiro. Aí ela começou a conversar comigo, ela disse, o senhor é médico? Eu disse, não, sou arquiteto. Porque claro que você tem que se aprofundar um pouco nessas coisas para poder entender, para poder dialogar com eles. Né? Senão você não entende. As enfermeiras, por exemplo, quando elas conversam comigo, a Rô também, que sabe desse tipo de formação, conviveu muito também, elas acabam conversando como se fosse um médico, um enfermeiro, ou uma pessoa da, né? Então é preciso esse diálogo. Só aí que a gente estabelece o diálogo. Como é preciso a gente saber falar com o traficante. Como é que você vai falar com o traficante? Vai dizer, não, traficante eu não falo. Aí não faz a obra. Tem que falar com o traficante. É uma coisa horrível? É difícil. Como é que foi esse teu convívio? Ah, foi terrível, mas a gente se acomodou, principalmente no Rio de Janeiro, né? No Rio de Janeiro. Olha, a Casa da Criança, que a gente fez foi no Morro do Borel. Então, tinha um engenheiro recém-formado, que eram todas as pessoas recém-formadas. E dentro desse engenheiro recém-formado foi para lá, e quando ele subiu, o lugar que a gente foi construir chamava Chácara do Céu. No Morro do Borel tinha três quadrilhas de uma subia por um lado, outra subia por outro, e todas brigavam entre si.
Então, essa chácara, por azar, ficava no, na, relacionada com as três. No entroncamento das três. Uma descia pelo Andaraí, a outra descia para Copacabana, a outra descia para Vila Isabel. Uma confusão danada. Eu sei é que o engenheiro chegou lá, o traficante, chegou e disse, ah, ele estava fazendo, dá uma alisada aí no nosso campinho de futebol. Tinha um campinho de futebol do lado da escola. Dá uma alisada. Aí o sujeito disse assim para ele, não, isso aí só com ordem, pode ser feito. Ele puxou do revólver e botou assim no nariz. Ele ficou um dia inteiro com o revólver assim, apontando para ele. Ele ainda não estava ali. Que dar ele, ordem. E naquela época não tinha telefone celular, era fácil você pegar, não liga, liga o celular e fala, né? Então eu sei que ele ficou lá aflito, coitado, o dia inteiro. Quando chegou no almoço, ele contou pra gente, eu digo, fala, não tem futebol, não tem outra saída, você vai ter que receber um tiro dos traficantes. E depois a convivência tem que ser essa, não pode ser diferente. Então é complicado. Olha, né, nas construções das favelas do Rio de Janeiro, nós chegamos a Cumbo, depois, nas creches, o programa do Daci, que era Casa da Criança, nas creches, nós tivemos que montar lá uma escola de crecheiras dentro da fábrica, usando as pessoas da comunidade, porque ninguém queria ir para os morros. Os concursos que faziam para pedagógico lá dentro do Daci, ninguém queria saber do morro. No primeiro dia que subiram para o morro, estava cheio de cadáver no meio da estrada, nunca mais quiseram ir, uma briga entre os traficantes. Então, nós acabamos montando lá na escola, trazíamos as crecheiras, né, dessas comunidades, e ali mesmo nós ensinamos a como lidar com as coisas. E esse convívio é fundamental, eu acho que não se pode fazer de outra maneira. Tem que botar a mão na massa. Mas aí, como você, como arquiteto, se envolveu em temas para além do que seria a prática tradicional da profissão. Se houvesse um diálogo mais fácil, né, eu acho que não precisava ir além. Né? Eu acho que as dificuldades aí foram criadas por causa do sistema burocrático que existe no setor público, das dificuldades do setor público. Porque eu acho que não precisava que as fábricas... Nós chegamos a esse ponto porque o setor público fazia concursos indiscriminadamente. E as crecheiras eram pessoas que eram arrebanhadas, vamos dizer, de outras comunidades, não tinha uma ligação maior com aquela comunidade. Então, e isso por lei de concurso não era possível você dirigir esse negócio. Então, as crecheiras passaram a ser contratadas da obra como se fossem operários. Foi a única solução. E o que você acha que os arquitetos devem ultrapassar essa... Você está na pergunta. Não, pela sua experiência. Assim. Eu fiz quimioterapia. Mas até transportando. Aí é uma chantagem. Até transportando porque o Hugo perguntou antes, né, mas fazendo um paralelo assim, com uma construção já de alta tecnologia, de programa complexo, tudo, que é o hospital, né? Quer dizer, que é um outro. Vamos dizer, você fez um paralelo, mas é um outro tipo de aprofundamento. Né? Outro tipo. Mas eu acho que a postura do arquiteto é a mesma. Acho que não muda, a postura é a mesma. A postura, eu vou ter que tirar, extrair as informações dessas pessoas. Vamos desenhar uma cama-maca. Essa última que eu fiz lá, né? Essa cama-maca foi 6 meses pegando a enfermagem e pegava o cara, sobe a cama-maca, volta para cá. Qual é o defeito? Saber das necessidades. Né? Foi feito assim, poxa. Porque tecnicamente, né? Você tem hoje maneiras de botar motor, isso aí é bobagem, né? Essa parte tecnológica é bobagem. Agora, que aquele objeto seja um equipamento eficiente, isso é difícil, não é fácil. Né? Você tem que integrar uma série de informações do usuário, como é que é. Tem sempre uma forma mais tranquila, mais equilibrada de você chegar ao fim. Né? Isso aí é inexorável. Então, se não houver isso, não, é impossível você chegar a um bom termo. Hoje, eu fico feliz, às vezes, em alguns projetos. Os projetos que me deixam mais felizes, por exemplo, é o da Passarela de Salvador, né? Que ela continua sendo feita, não é mais por mim, mas a linguagem da Passarela de Salvador foi absorvida pela população e ninguém admite mais que a passarela seja diferente daquilo.
não faço mais projeto, não preciso. Eles fazem lá, mas, quer dizer, deturpando alguma coisa, mas o objeto continua com aquele tipo de proposta. Hoje eles continuam fazendo passarela de Salvador. A mesma passarela, né? Quer dizer, a mesma passarela, a mesma concepção de passarela, ligando ela ao ponto de ônibus, interligando as colhadas, são coisas que são importantes para a cidade de Salvador, que foram incorporadas gradualmente. Então eu acho que isso aí só pode ser resultado de um convívio grande com o problema. Né? Você não pode chegar a um ponto desse se não conviver muito com o problema. Né? A tendência não é você, a passarela é que liga duas coisas, né? Mas você se esquece, né, que Salvador tem uma topografia muito diferente, né, uma situação topográfica completamente diferente. A passarela tem outras funções, não é você simplesmente passar por cima da via. Isso é fundamental. As passarelas, as experiências todas, tem, eu acho que trazem algumas coisas para pensar. Você foi um dos pioneiros na industrialização da construção. Várias etapas, né? Em vários momentos, com diferentes sofisticações, vamos dizer. Como você vê hoje a industrialização da construção no Brasil? É uma saída? É um problema? Como você vê a industrialização? Não, eu acho que, infelizmente, né, o Brasil que teria, vamos dizer, pela demanda, obrigação de desenvolver a industrialização da construção, né? Infelizmente, ele tem um problema sério, é a absorção de uma mão de obra desqualificada. Então, todos entendem que a construção civil, ela tem que absorver, tem que dar emprego. Isso é uma primeira condição que se estabelece. A construção civil emprega, mas não qualifica ninguém. Ela emprega burros de carga que vão transportar aquelas coisas que nem sabem o que está acontecendo, muitas vezes, na construção. Então, essa é uma dificuldade à par, porque ela entra aí como... ou principalmente com a urbanização que nós hoje temos no Brasil, no mundo inteiro, né? Com excessiva urbanização, né? A construção civil, ela comanda um contingente enorme de pessoas, né? que por assim dizer, são desqualificadas, não tem nem como se qualificar. E os serviços também, eles passam a ser o serviço mais primitivo, porque para você lidar com uma pessoa que não tem nenhuma qualificação, o que você vai fazer? Você tem que fazer uma construção que esteja ao alcance deles, né? E hoje, eu acho que às vezes eu fico vendo, por exemplo, às vezes um viaduto ser construído, eu me lembro de Brasília, né? Montagem da rodoviária, é muito mais adiantada, né? 50 anos atrás, é muito mais adiantada do que se faz hoje. Mesmo prefabricado, né? Mesmo os prefabricados não são concebidos com a mesma inteligência que se fazia naquela época. Então eu acho que há também uma lacuna enorme aí da engenharia, né? A própria engenharia, ela está decadente no nosso país, né? Aí, claro, aí o sujeito acha que trazendo Calatrava para cá pode dar uma injeção de ânimo nos arquitetos brasileiros. Aí vem aí, né? Monta um museu do Manhã, lá, essa coisa toda, né? No Rio de Janeiro, e as pessoas enchem. Claro. Não é bem essa injeção que eles estão precisando, né? Não, a injeção é outra, né? É outra. Eu acho, por exemplo, que a vinda, hoje eu até estava dizendo ao Arul, eu acho que a vinda do Le Corbusier foi fundamental naquela época, que o Corbusier trouxe, né? E fundamental foi o cabedal de informação que ele trouxe junto, como se lidar com os problemas urbanos. Mas eu, por exemplo, não gosto da proposta que ele fez de ligar os morros lá. Aquilo eu acho que era uma coisa indecorosa. Não, você não pode trazer. Quer dizer, você tem que ter um senso crítico mínimo, né, para saber o que é a sua cidade. Você imagina hoje o Pão de Açúcar ligado, tirando o bondinho ligado lá para um paredão. Né? Era uma proposta que não cabia, né, que ele fez. Né, que ele fez. Belé, por falar em ponte, o que você acha das pontes estaiadas que estão pipocando por aí? Só se faz ponte estaiada. Mas é moda. Eu também estou fazendo uma ponte não estaiada. Estaiada também? Uma ponte não, é uma ponte. Mas eu acho porque que... Porque só tem ponte estaiada agora. Pois é, mas essa ponte que eu não estou fazendo é estaiada. Ela é... Ainda bem. Pense com a Golden Gate.
Pense como as antigas pontes. E o que, que você acha dessas estaiadas? Não, eu acho que elas são. Então, os pilares são muito exuberantes. Não é que eu não quero fazer uma crítica, porque realmente eu acho que é uma tecnologia que está disponível, né, e que as pessoas podem usar. Mas eu acho que ela está sendo usada com essa arrogância, assim, que a arquitetura não cabe, sabe? Arquitetura arrogante, para mim, é uma coisa horrível. Então, elas têm uma arrogância que, para mim, não se coaduna com a minha forma de ver a arquitetura. Porque a essência da arquitetura é o contrário, é simples, sempre. Ela busca sempre o conforto do homem. Lógico. Mas essas pontes são muito arrogantes. Impressionante que só se faz estaiada, né? Onde você passa, você fala, meu Deus, mais um. É uma tecnologia disponível que você usa quando for apropriado. No início dos 80, você lembra aquela passarela de São Joaquim, que você chegou que não foi construído, que tinha um problema para vencer o vão, e tudo que você propôs todo o sistema para não ter que ter escoramento nenhum e tudo. Utilizando a técnica. Quer dizer, são técnicas que estão disponíveis, né, que devem ser utilizadas adequadamente. Ainda mais quando é ponte, passarela, que é obra de arte, é só estrutura pura. Né? Então, quando entra dessa maneira, assim, para se tornar apenas um exercício de músculos, assim, mostrar aquilo, aí se torna, como você bem definiu, né, uma coisa arrogante. Né, parece que é um sujeito fazendo exercícios assim na sua frente, está mostrando como... com os braços todos deformados. Bombado, assim, né? Fisiocultura. Lelé, pelo andar da carruagem, como é que você vê a arquitetura daqui a um tempo? Ou a arquitetura do futuro? Não, é isso que eu estava fazendo, essa crítica. Eu acho que estava na hora. Por isso que eu fico muito feliz de ter o Haroldo aí como presidente do CAL. Acho que uma das missões mais importantes que ele tem, né, é essa, de ver se põe nossa arquitetura nos trilhos. Né? Não é que a gente não aceite coisas que são feitas. Existem muitos arquitetos de excelência aí fazendo a melhor arquitetura possível. Mas eu acho é que o geral está com uma qualidade muito ruim, sabe? E isso se deve um pouco às escolas, né, que não tem nível, né, principalmente essas escolas particulares que proliferam ali, né, cujo objetivo é só você lucrar, ganhar dinheiro. Né? Então, eu acho que aqui em São Paulo, por exemplo, você tem a FAO, que continua sendo um esteio para o ensino de arquitetura, e a escola da cidade, uma escola menor lá, mas que também tem feito um bom trabalho. São as que eu conheço, assim, que fazem, a Mackenzie também, né? Em São Paulo sempre tem, mas no Rio de Janeiro parece que está uma desgraceira, né? É uma coisa, né? Tem tantas escolas de arquitetura aqui. E a própria, só a FAO que resiste um pouquinho, mas mesmo assim não tem a mesma postura que tem a FAO, que é a Faculdade de Arquitetura aqui, né? Que ainda é um baluarte, né? Então, eu não sei, eu acho que nós tivemos discutindo muito isso, né, Ruta? Mas eu acho que nós tínhamos que rever aí com uma certa urgência o ensino de arquitetura. Tínhamos que rever como capacitar o estudante, né, de ser útil nas obras. Né? Sua visão não é otimista do futuro? Não, atualmente não é, não, do cuidado da forma, porque eu não vejo nada melhorar, não é que eu seja pessimista. Mas eu acho que tem que ter algum sinal de melhora, né? Aqui, por exemplo, em São Paulo, se eu vou na FAO e falo sobre essas coisas de construção, as pessoas se interessam muito. Né? Mas em outros lugares que eu vou, ninguém se interessa. O distanciamento da obra. Você acha que esse local, nessa questão do exercício profissional, qual o papel que você acha que o CAL pode exercer? Não, eu acho que uma das coisas é o seguinte: primeiro, tentar valorizar, quer dizer, não proteger, no sentido protecionista, que é uma palavra que agora
Você fala em protecionismo, de uma encrenca danada, né? Dos problemas econômicos. Mas, mas eu acho que o bom profissional tinha que ter uma forma de proteção. O bom profissional está muito desprotegido. Então, isso era a primeira forma de proteger e não proteger o mau profissional. Não criar uma regra, né, que seja igual para todos, porque existe uma diferença entre o bom profissional e o mau profissional, né? Infelizmente, com essas normas que são importadas, são absurdas, muitas delas, né, que estabelecem uma série de regras para você fazer arquitetura, né, elas são interpretadas, às vezes, por profissionais dentro do processo burocrático absolutamente despreparados para fazer aquela interpretação. Né? Então, os exemplos aí, ó, estão cheios dele, né? Uma série de exemplos. As dificuldades que eu particularmente tenho lá em Salvador, né, são enormes, né, para você lidar com esse tipo de dificuldade. Então, o CAL, ele tinha que entrar para saber até que ponto essas normas que estão se estabelecendo no setor público, né, que adquirem forma de lei, porque norma não é lei, norma é uma referência que pode usar ou pode não usar. Eles transformam as normas em leis. Então, é um equívoco você transformar uma norma em lei. E uma norma que, às vezes, é importada de uma forma absolutamente burra. Então, eu acho que isso é uma das... examinar essa maneira de se formalizar um projeto de arquitetura. Isso o CAL vai participar, eu tenho certeza, que vai participar cada vez mais, né? Porque o CREA pouco se interessava. Né? Pouco se interessava nisso. Então, isso é o primeiro passo. O segundo passo é acompanhar essas escolas, né? Essas escolas despreparadas, não como faz a Ordem dos Advogados, mas pode ser até de uma forma mais amena, mas saber que essas escolas não estão preparando arquitetos como tem que ser. Né? E isso tem que haver algum julgamento sobre isso. Né? Se o sujeito sai despreparado completamente de uma escola de arquitetura, como é que ele pode exercer a profissão? Então, o CAL tinha que encontrar uma forma de atuar sobre isso também. Então, eu acho que, em primeiro lugar, tinha que ser o próprio exercício profissional. Dr. Lúcio, por exemplo, quando criou as normas lá para Brasília, né, ele dizia, não, temos que fazer a coisa mais simples possível, né, e o bom senso é que tem que prevalecer aqui. Se a gente generalizar uma norma, às vezes a gente vai impedir que uma coisa boa seja feita. Essa era a opinião do Dr. Lúcio, que sempre foi um sábio. Mas o Dr. Lúcio tem que ser considerado sempre um sábio. Desde que ele foi um renovador do ensino de arquitetura no Rio de Janeiro, né, ele sempre, para mim, foi um sábio. Ele sabia equilibrar essas coisas. Né? Então, um exemplo do que ele propunha, né, eu acho que o CAL podia tentar reexaminar essas questões de aprovação de projetos. Como esses projetos são aprovados. Uma ocasião, você me disse que na Alemanha, né, foi você mesmo que disse, que o sujeito entrega um pacote. Ninguém aprova ou desaprova. Aquele profissional é responsável por isso. Não foi isso que você me falou. Hoje de manhã nós estávamos discutindo isso, inclusive. Então, eu acho que isso é uma renovação fantástica. Né? Tá bom, você fez a porcaria, você assuma lá a porcaria, né? Você vai ser processado pelo proprietário, sei lá o que for. Mas, se você criar uma lei, é você que é responsável. Então, o setor público é responsável, que não está deixando fazer uma coisa boa. Né? Então, só para ilustrar. Agora, recentemente, eu fiz esse Mercado São Miguel. Tem uma circulação principal do mercado, tem duas escadas. E a terceira escada, que liga uma parte cultural, com o pavimento de baixo, com a parte de cima, eu fiz uma escada helicoidal, mas ampla. Tem 4,50 metros de diâmetro, não é uma escadinha caracol, é uma super escada helicoidal, né, que tem um papel importante na composição. Ela nem vai ser tão usada quanto as outras. Né? Pô, você acredita que o projeto foi... não pode ter escada helicoidal. Foi aprovado. Prefeitura. Aí eu disse, eu posso tirar a escada. Aí eu fiz o memorial explicando que tinha as duas escadas, que eu poderia tirar aquela que não ia fazer muita diferença para o funcionamento. Agora, do seu ponto de vista estético, do seu ponto de vista do peso daquela escada em relação aos outros elementos que tinham sido pensados naquele espaço,
que ela ia fazer uma falta tremenda tirando aquela escada. Aí eles pensaram duas vezes e deixaram a escada. Mas foi preciso fazer um blá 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 enorme para explicar que ela estava se equilibrando com um altar de negócio lá daqui. Não era sobre... gratuito, né? Não era gratuito. Ela não tinha uma função unicamente de ligar um pavimento com o outro. Ela tinha uma função de ligar, mas de uma forma equilibrada, sob o ponto de vista da arquitetura, sob o ponto de vista plástico, estético. Então, a arquitetura não era você. Você tem que resolver todos os problemas e nem essa é uma boa obra de arquitetura. Né? Então, não é simplesmente você fazer um degrau. Então, você não pode restringir a arquitetura a um degrau de escada, que é um absurdo. E você pode fazer uma escadinha helicoidal com conforto. Fez. Todo mundo tem escadas helicoidais, continua se fazendo. A escada, eu até disse para eles, ó, a escada da Lina Bobardi, por exemplo, no Museu da União, né, que é uma escada muito bonita em madeira, né, é helicoidal. Então, derruba aquela porcaria, porque não pode mais. É ridículo. A gente estava conversando pela manhã sobre essa questão da... o sistema de aprovação de projeto do Brasil hoje se tornou tão radical que ele se transforma, o analista de projeto se transforma num coautor do projeto. A responsabilidade da qualidade do projeto é transferida para a prefeitura. E isso resulta no oposto, né? Quer dizer, um sujeito que não sabe fazer um bom projeto, por exemplo, de hospital. Né? Então ele faz o projeto, leva para o analista, não, isso aqui não está de acordo com a norma, nem isso devolve. Aí o sujeito vai, e aos poucos ele vai, no final, aprova o projeto, que vai fazendo aos pedaços, para caber na RDC, 50, né? E ao final sai um hospital que não vai funcionar, mas que está aprovado. E se ele não funcionar, e o arquiteto for acionado, ele diz, não, mas quem mandou fazer assim foi o agente de aprovação lá. Então, isso resulta, vamos dizer, a gente estava falando de manhã, o tal do custo Brasil, né? Quer dizer, que leva 2 anos para você tirar um alvará, a corrupção, e essa degradação da profissão, onde o arquiteto perde a responsabilidade sobre o seu trabalho. Se ele não defende o seu trabalho, né, passa a ser um trabalho de coautoria com um fiscal desse, com um código de obras, às vezes burro. Né? Normalmente burro. Normalmente burro. As coisas, você não acredita quando criam norma para tudo. E não há discernimento, quer dizer, você não. Quer dizer, um profissional, burocrata, despreparado, né? Quando ele vai analisou aquele projeto, ele viu aquela, helicoidal não pode. Então ele nem viu a circulação principal, ele vê detalhadamente, centralizadamente. Então ele não sabe ver o conjunto, nem soube nem analisar que as outras escadas, todas as duas escadas, elas estavam no fluxo principal, né? Que elas vão ser sim mais usadas do que essa. Agora essa tem um fator predominante. Que não é. Hã? Não, pois é, a escada tinha uma coisa assim, tem a circulação principal aqui, fluxo principal, aqui tem uma escada aqui toda normalzinha, aqui tem outra aqui e aqui é a entrada. E aqui tem um remanso, onde tem aqui tinha um altar lá candomblé, uma coisa que tinha que ser colocada lá, com um jardim, um auditório aqui, né? E aqui sai a torre, né? Esse espaço em Salvador. E aqui tinha uma escada helicoidal, assim. Proibida. Ah, quer dizer, as pessoas que estão no dia a dia lá, que vão às lojas, vão às coisas, vão pegar essa escada aqui. Esse setor cultural é um setor à parte, né? Que tinha muita relação com essa coisa, é onde eles têm negócio de venda de candomblé, venda daquelas coisas de orixás, né? Tem um altar do santo lá, né? Essa coisa. Então a escada, aqui tinha um auditório, um pequeno auditório, né? Ela estava compondo com esse espaço aqui. Eles simplesmente trataram essa escada como se fosse igual. E tem essa outra que está no fluxo, essa aqui são as escadas de uso. Essa aqui, o restaurante está em cima, o sujeito vai usar essa escada para ir ao restaurante. É uma área de lazer, não é a área predominantemente do mercado, é uma área de lazer que foi criada. Agora, ela foi tratada, é o único lugar que a gente teve que deu um tratamento mais sofisticado, sob o ponto de vista espacial, né? Até para valorizar essa questão dos orixás, da venda de coisas. Então, é um espaço que foi muito concebido assim, né? Mas não
tenho, o cara não tem sensibilidade para isso. Ele, a escada ele foi dar uma ponte. Ele não quer ver nem o diâmetro da escada. Eles tratam uma escada de 1,5 metros de diâmetro como se fosse igual de 4,5. Você acha que bastaria o arquiteto se declarar o projeto dele está obedecendo todo mundo? Mas ele não pode apenas se declarar, ele tem que ser responsável. Né? Aí é que são elas. Né? O sujeito ser responsável de uma coisa que ele ignora é difícil. Né? Também tem isso. Né? Então, uma reformulação que tem que haver, por exemplo, na Dinamarca, que eu estive lá muito tempo, naquela época eu estudava hospitais, um hospital, o preço de um projeto de hospital custava 25% do valor da obra. Esse era o valor do projeto. Quando você ia no escritório da obra, o escritório do arquiteto era muito maior do que o escritório do construtor. Ele que controlava toda a obra, ele tinha essa responsabilidade. É difícil você entregar um menino que faz um envelopamento de prédio aí a responsabilidade do homem. Então existe essa dificuldade. Por isso é que eu acho que as intervenções têm que ser conjuntas. Você tem que saber obrigar a escola a ter um ensino melhor. Eu estou falando coisas utópicas, mas a gente tem que se basear